Então estamos aqui em Humahuaca. Essa aqui deve ser a rua principal. Calçamento ainda é original, feito com pedras. Dá uma olhada na altitude. 2.953 metros de altitude. É, agora não deu dor de cabeça, não deu nada. Não, tá tranquilo. Agora as casinhas. Vamos dar uma volta pela cidade. Olha esse prédio. Olá. Olha a saída da calha lá em cima. Que interessante, ó. Em forma de boca de cobra. Então, uma nova experiência, Rogério? É, carne de jama. Carne de jama, cazuela de jama. E milanesa. Milanesa de jama. Vamos ver se a jama é boa. Bom proveito. Qual a impressão para cazuela? Bom, é como se fosse carne de vaca, mesmo sabor. Macia, bem temperada, muito bom. Uma carne de panela, né? Hã? Uma carne de panela. É. Uhum. Bem saborosa. E a, tá se desmanchando. E a milanesa também, assim, ela parece ser uma carne moída. Ui! Uma carne moída. E a milanesa também, assim, ela parece ser uma carne moída feita um. Prensada. Prensada, é. Bem saborosa também. Então vamos comer antes que esfrie. A cidade de Humahuaca, ela foi construída, foi fundada em 1594, ou seja, 94 anos após o descobrimento do Brasil. Então ela é muito antiga. Ela hoje vive basicamente do turismo, né? Tem um comércio local, mas o turismo é o que... Mas na época ela foi a maior cidade da região, porque era caminho do comércio Peru com essa região aqui. Então ela era considerada na época uma cidade muito, muito grande, desenvolvida. E dá para se ver pelas construções, né? Sim. São construções robustas. Na rota de comércio. É. Olha, aqui tem folha de coco. Tem. Quer ver? Como é que é o nome dessa igreja? Olha. Chegaste a olhar? Lá está o Monumento dos Heróis. Ó. Tem duas igrejas, uma em frente à outra. Estamos aqui em frente à igreja Nossa Senhora de La Candelária e San Antônio, bem no centro aqui de Humahuaca. Fica em frente ao prédio da municipalidade. Nesse prédio aqui, eles têm um santo. É um santo que sai daquela janelinha ali. Ao meio-dia. Ao meio-dia de todos os dias, deve ser, né? Ó, da cúpula do município, que é aquele negócio de ferro lá, todos os dias, 12 horas, sai o santo São Francisco Solano.
Aí ele levanta o braço e saúda o... Saúda o povo. É. Agora, como já são quase 16 horas, né? Sim. Então a gente não vai poder ver isso. Mas tem outras coisas pra gente olhar por enquanto. Vamos lá. Essa aqui é a Praça Sargento Gomes. Vamos lá ver, ó. Monumento aos Heróis. Isso aqui é um monumento aos heróis da guerra da independência argentina. Da independência da Argentina. Aqui foram travadas diversas batalhas pela independência da Argentina. E tem uma que foi muito famosa, como é que é o nome? Aqui teve 14 combates entre patriotas e realistas, ou seja, os revolucionários, né, pela independência, e os que estavam do lado da coroa, provavelmente. E aí tem uma famosa batalha da Humahuaca, do coronel Dom Manuel Eduardo Arias. E foi em 1 de março de 1817. E eles venceram o pessoal que estava fortificado aqui, e isso alavancou a independência argentina na época. Esse é um monumento aos heróis da independência. E essa é a Torre de Santa Bárbara. Uma coisa impressionante, pessoal. Como a gente sente falta de ar, melhor, cansaço aqui. Vá, qualquer caminhadinha, subidinha de escada, deixa a gente fraquinho. O coração parece que vai sair pela boca. Tem que fazer tudo bem devagar. Senão, não aguenta. E essa é a cidade de Humahuaca. Esse aqui é o Museu dos Heróis da Independência. Tem muitos quadros aqui expostos. Son 30 kilómetros. 30 kilómetros. Todo camino de tierra. Subí a 4.350 metros sobre el nivel del mar. Então, chegamos aqui. No mirador do Cerro 14 Colores. Olha que coisa mais linda. A 4.300 e poucos. E poucos metros.